aí vão várias outras questões, né, no meio. Por exemplo, garantir salvaguardas socioambientais, que não aparece no texto da lei, apesar do público prioritário da lei serem as comunidades tradicionais, os pequenos produtores familiares e os povos indígenas. Então, tem um pacote de informações que estão sendo organizadas, ajustadas. É, a gente quer uma regulamentação robusta que garanta a qualidade dos esquemas de PSA no país, mas que, ao mesmo tempo, não engesse as iniciativas existentes ou as potenciais iniciativas por exigir regras que só criam mais burocracia e aumentam os custos dos projetos. A gente precisa retomar essa perspectiva de mapear as iniciativas de PSA no país, que os dados sobre as iniciativas de PSA no país estão muito desatualizados e dispersos, principalmente aqueles envolvendo pequenos produtores, que têm, às vezes, insegurança jurídica muito alta, ou as questões de regularização fundiária são uma entrave. Qual benefícios necessários para garantir a provisão desses serviços ambientais, diminuindo os riscos que estão muito relacionados à realidade dessa população? A coalizão vem contribuindo com o debate da regulação fundiária ou da grilagem, dependendo do ponto de vista, colocando números críveis sobre a mesa, apontando as necessidades do país, mostrando que a grilagem é, de fato, o grande motor do desmatamento ilegal e da violência no campo no Brasil, e ponderando que, para fazer a regularização fundiária, que é algo positivo para aqueles que estão há décadas aguardando o título da terra, não é necessário mudar a lei, né, que basta se cumprir a lei que está aí e que, portanto, todas as alterações que estão sendo propostas hoje simplesmente tentam facilitar a vida de grileiros, que é aquilo que não devemos fazer no país. De diferentes cadastros de imóveis rurais tem que acontecer primordialmente pela integração dos dados geoespaciais e das bases oficiais, além das outras medidas que visam o aumento da segurança jurídica, pela transparência e pelo acesso às informações territoriais. A missão é complexa, porque as diferentes autoridades que têm competência ou usam esses dados têm diferentes sistemas, alguns ainda nem digitalizados, como a Receita Federal, como o Serviço Florestal Brasileiro, os cartórios, que no caso muitos não têm o sistema digitalizado, e os outros envolvidos, né? Feita essa questão da pacificação, da integração, né, dos dados e como fazer os sistemas, é necessário pacificar o acesso a essas informações, pautadas em legislações já existentes, como a Lei de Acesso à Informação, a Política de Dados Abertos. A preocupação da gente ter um mercado regulado é porque esse mercado ele é necessário para o nosso setor industrial, que a precificação do carbono ela possa ser abrangente. A falta disso compromete a nossa política de contribuição para a mitigação dos objetivos do Acordo de Paris. É importante que a gente aqui dentro também observe toda a regulamentação e todo o direito das populações locais que são diretamente atingidas por projetos de mercado de carbono que possam ocorrer. Nós temos potencial para virar líder no mercado internacional de carbono, mas é importante que a gente compreenda como que esse mecanismo ele foi regulamentado agora na COP. Nós não vamos poder participar do artigo 6º se a gente não cumprir critérios. A gente precisa ter cuidado com isso, não achar que o artigo 6º ele é apenas um mercado, não, ele é muito mais. Ele é uma direção de cumprimento de integridade ambiental.